Sem alarde, sem anúncio, sem divulgação, sem absolutamente nada. Quantum Leap Contratempo chegou ao Brasil pelo Globoplay. Então o Globoplay trouxe essa série sem mesmo colocar na lista de lançamentos do mês, sem mesmo realmente fazer um post com dignidade pra série. Não que a série seja maravilhosa, mas ainda assim a série merecia pelo menos uma divulgação decente, coisa que a gente não viu, né? Porque chegou hoje e pouca gente sabe. Eu falei nas minhas redes sociais, então se você me segue no Twitter ou no Instagram, você já viu que a série chegou ao Brasil. E eu prometi que eu ia fazer um vídeo quando ela chegasse. Estou eu aqui para falar sobre Quantum Leap, assisti os oito episódios disponíveis. A primeira temporada não vai ter só oito, tá? Tem mais episódios pra vir na parte 2, que já tá sendo exibida nos Estados Unidos e chega em breve ao Globoplay, então a gente vai ter que esperar um pouco. Porém, esses oito episódios conseguiram ambientar muito bem a série, entregar a proposta central dela e fazer com que a gente ficasse ali preso em alguns desses episódios, porque alguns realmente foram bem legais, só que outros nem tanto. E hoje eu quero falar o que eu achei sobre a série se vale a pena você assistir ela. Os os dois primeiros episódios serão exibidos no Cinema do Líder, na Rede Globo, então acho que vai ter um alcance grande a série, e assim como La Brea, que é uma série que eu gosto e tá no Globoplay ela tem potencial para atingir um público legalzinho, então vamos falar um pouquinho mais sobre ela, quero que vocês deixem a opinião de vocês lá nos comentários, não esquece de clicar no like que é muito importante se inscreve no canal se você é novo por aqui e claro, me fala se você pretende assistir ou não se você já assistiu, sua opinião, coloca tudo lá embaixo que eu vou ficar muito feliz de ler todos os comentários. Baseado na série de mesmo nome de 1989 essa nova série de Quantum Leap Contra se passa 30 anos após a série original e eles referenciam a história anterior, mas até onde eu vi é, essa nova história tenta criar sua própria identidade. E temos aqui o inteligente cientista Benção que usou o acelerador de salto quântico e acabou meio que indo parar em outro corpo. Então, a premissa da série é muito focada em a gente entender o porquê esse cara usou essa máquina e o porquê ele não avisou ninguém que ele ia usar ela. Então, o que está que acontecendo? O que, que o Ben queria? Qual o propósito dele? Isso que vai ser muito desenvolvido aí à medida que vocês forem assistindo os episódios. sendo que esse salto quântico que ele fez nessa máquina fez ele perder a memória, então ele não sabe quem ele era ele não sabe quem são as pessoas que trabalham com ele, não sabe nem quem é a própria noiva e o que ele tá fazendo, né, o porquê que ele realmente deu esse salto, e a cada novo episódio a gente vai meio que juntando uma pecinha do quebra cabeça, enquanto esse personagem muda de corpo a cada nova aventura que ele vai enfrentar, e uma nova situação vai aparecendo, a gente vai ali desenrolando novas coisas, vendo novos ensinamentos ele vai resolvendo as provas das pessoas para realmente ir mudando de corpo e alguma hora a gente vai ver ele talvez, né, descobrindo do qual o propósito dele em tudo isso e o porquê que ele fugiu ali é, no começo da série pra fazer esse salto quântico. Ah, muita pergunta na nossa cabeça quando a gente assiste. Porém, não só a gente tem muitas perguntas, como também a Addison, que é a parceira aí do Ben, acaba meio que aparecendo com frequência aí nessas tais jornadas que ele vai enfrentar, nessas tais aventuras que ele vai começar a fazer é, em cada um dos corpos, né? Então a gente vê ela durante os episódios aparecendo do lado dele em formato de holograma, ninguém vê ela, somente ele. E ela geralmente dá muitos insights para ele, fala sobre o que aconteceu naquela situação, fala como acabou aquele tal caso que ele tá resolvendo, como vai acabar. E ela não só ajuda ele, como ela também informa o pessoal do presente que tá trabalhando na máquina ali do salto quântico para tentar descobrir o que aconteceu, né? Então a gente tem mais ou menos essas duas coisas acontecendo: o Ben sempre numa aventura nova e o pessoal trabalhando na máquina de salto quântico para tentar descobrir o que ele foi fazer e como eles podem trazer o Ben de volta para 2022, no caso. O Raymond Lee e a Caitlin Bassett são ótimos protagonistas, eles formam uma ótima dupla, eu gosto muito da Caitlin Bassett, porque ela tem um carisma muito bom, ela dá aquele sorriso e você sente que ela incorporou essa tal personagem que ela tá interpretando, que é a Addison, então gostei muito dela, mais do que o próprio protagonista, é, e eu acho que esses dois aí conseguem segurar muito as narrativas que a gente vai acompanhando, até porque a cada novo episódio a gente tem um novo elenco, né, na narrativa do Ben, no caso, e esse é a Aquele tipo de série de casinho da semana, então cada episódio vai ser um caso à parte e depois eles serializam a série e colocam ali as histórias mais lineares, né, que tá acontecendo como o vai voltar, o que ele vai lembrar blá blá blá, porém eu gosto desses dois protagonistas e eu acho que isso já é um ponto positivo, né, eles conseguem ser carismáticos com o público entretanto, eu vou ser sincero aqui pra vocês, que eu não morri de amores por essa série, porque tem alguns episódios, eu não vou falar os números dos episódios para não desanimar vocês, mas tem um um episódio ou outro que a gente fica, ah, meu Deus, o negócio não acaba nunca. Então, teve alguns que eu fiquei com uma vontade gigante de avançar ou de pular o episódio que eu falei, meu Deus, o negócio tá meio chatinho sabe? Porém, é, vai depender muito das expectativas que as pessoas têm sobre a série. Eu acho que essa é uma série igual a Ilha da Fantasia, que recentemente também estreou no Globo Play. E eu gostei de Ilha da Fantasia porque é uma série mais dramática, sabe? Mas ao mesmo tempo uma série de casinho da semana que a protagonista vai ali resolver problemas das pessoas. E aqui é basicamente isso também. Só que com um cara que meio que muda de corpo. E a série me lembrou um pouquinho a Zombie, Legends of Tomorrow, Timeless. E por eu gostar dessas séries, no caso, eu acabei até pegando um apreço grande por Quentin Lee. Não porque a série seja uau, incrível, é, fenomenal. Não, mas sim porque ela consegue entregar o que ela promete, sabe? Ela entrega aquele coisinha da semana que a gente quer ali acompanhar, às vezes num dia à noite. Uma série para você assistir quando tá fazendo outra coisa. Uma série que você pode mexer no celular sem problema aqui no final das contas, você vai entender o que aconteceu no final do episódio? Aquela série de TV que a gente está acostumado a assistir uma vez ou outra e não se importar muito com os personagens, mas ainda eu vejo potencial e conto limpo. Eu acho que no final das contas, depois, né, quando os episódios novos voltarem, porque acho que tá exibindo 12 ou 13 nos Estados Unidos, é, eles vão conseguir meio que entregar histórias melhores, histórias mais bem conectadas, vão conseguir entregar também é, a jornada desse personagem, que é o Ben, de uma maneira mais coesa, né, que consiga encaixar todas as pecinhas que a gente entende. Como ele vai voltar Qual o propósito dele em tudo isso Pra ele ficar mudando de corpo Como todas essas pessoas se conectam no final das contas Eu acho que tem muito disso pra ser trabalhado nessa série Não assistir a original Então eu não posso falar como a original e essa se conecta? Eu sei que tem uma conexão Porque a série mesmo coloca essa conexão Só que no final das contas Eu não morri de amores por Quantum Lip. Só que eu ainda acho que é uma série assistível Que eu pelo menos curti assisti esses oito episódios E quero ver os próximos Então se você tá procurando uma sériezinha despretensiosa para assistir ali sem muita preocupação Quantum Lip é a pedida certa os episódios estão disponíveis lá no Globoplay e eu quero saber de vocês. Vocês pretendem assistir quanto Lip? Coloca aí nos comentários. Não esquece de clicar no botão do like que é muito importante se você curtiu o vídeo. E se inscreve no canal para receber próximos conteúdos de séries de filme, gente. Eu fico por aqui, grande beijo e tchau!